tipo, faz pra gente, faz sentido, só vão pensar na gente. Ah, para de mimimi, tu sabe que na pele é imagem sobre de sentido. Usando camisinha, nós vamos nos proteger, evitar uma gravidez ou até mesmo HPV. Mas nunca a hora vai aquela hora com você, então deixa acontecer. SP é grave, temos que nos cuidar, pra o prazer não acabar antes de começar. Então bota a camisinha. Bota a camisinha, amor. Bota a camisinha, amor. Bota a camisinha, amor. Bota a camisinha, amor. Essencial, por isso seu uso tem um grande potencial. Além de evitar uma gravidez indesejada, diminui muito uma doença inesperada. Muito se perdendo pela falta de informação. Mas o ato responsável é uma preocupação. Certo que tem uma dificuldade, mas é preciso se cuidar, isso não importa a idade. Quando eu deixo de mentira, triste realidade. Atrás de um rosto bonito, transmitindo arte. Procura o médico, leve sempre de aprendizado. As dúvidas que seu parceiro não tem te passado, para o futuro não ser consequência de algo errado. Quando o presente teve um ato precipitado, gravidez na adolescência é alto risco. Meninas com função corpinho, despreparado. Meninos se tornando pai, despreparado. E a criança cresce com ele separado. Cuidado, isso é muito sério. Então, caso sério, saúde de todas as formas. Bota a camisinha, amor.